Perguntas sobre seu pet. Responda sim ou não. Não vale mentir, hein? Mais de um cachorro? Dorme com você? Ele já andou de carro? Você é a pessoa preferida dele? Já viajou com ele? Você que dá banho? Destruiu algo em casa? Já ficou doente? Já te fez passar vergonha? Cirurgia? Já arrumou treta na rua? Já fugiu? Já roubou sua comida? Bagunceiro? É mimado? Ele sabe que é cachorro?